Oi, gente, tudo bem? Gente, hoje eu vou tentar fazer uma slime, tá? Com coisas caseiras, então vamos usar pasta de dente, só um pouco. A gente... É isso, detergente de coco, que é o único detergente que tem aqui em casa. Não precisa ser de coco, só tô procurando uma colher pra mexer. A gente vai pegar a colherzinha basiquinha também, tá? Tô fazendo. O barulho desse negócio não é muito legal, mas vai ficar assim mesmo. Ele vai ficar assim mesmo, ó. Uma vez eu fiz uma slime, coloquei sal e deu certo. Então, quem já testou uma slime com sal? Gente, ela já tá pegando, sabe? Eu não sei se isso vai dar certo, mas ela já tá pegando. Vou pegar mais. Oi! Calma. Peraí que eu tô fazendo mais slime com meus inscritos. Gente, eu coloquei muito sal, porque tá certo. Porque eu tô quase indo embora aqui da casa da minha avó, porque eu posso fazer vídeo aqui na casa da minha avó. Porque eu não tenho celular, minha mãe não deixa eu passar no dela. Gente, olha a textura. Ó, gente, eu posso provar. Ele tá duro já, quase duro. Ah, mas eu acho que... Repara, ninguém repara, não? Você pega sal? Gente, eu não sei. Quando eu faço as slime e que dá certo, que eu uso sal, sempre dá certo. Gente, muito certo. E agora você deixa na geladeira e pronto, tchau.